Bom dia, meus amigos, tudo bem? Fazer mais um videozinho aí sobre a motinha elétrica, a Yad U3. E ela tá com um barulhinho aqui na cestinha. Ó. Aí eu já observei aqui embaixo, ó, tem dois parafusos. Esse aqui, ó. Esse aqui e esse aqui. O que acontece? É para tirar essa tampa aqui, ó. Essa tampa aqui. Pensei que era soldado, mas não, é no parafuso. Eu vou tirar esse tampa aqui para apertar esse outro aqui, ó, que é o da cestinha. Dá para ver aqui, ó, tá vendo? Esse daqui é uma porca que é soldada. Essa porca aqui é soldada e pega um parafuso aqui na cestinha, não sei como. Tá vendo aqui? O outro parafuso sumiu, velho. Caiu. Aí ela tá, ó. Entendeu? Eu acho que é isso. Vou fazer aqui e vamos ver se resolve. Falando mais aí da motinho, por enquanto, bicho, nada consta. A moto tá com... Vamos ver a quilometragem. Não tô com a chave aqui não. A moto tá pouco rodada. Até agora nada. Banco super confortável. Mais confortável que da minha moto. Tudo funcionando normal. Moto zero, né, cara? Mas eu achava que como minha esposa tem um uso diário, ela ia sofrer um pouco mais, mas tá indo bem, cara. Tá indo muito bem. Já pegamos chuva com ela. O pessoal recomenda não pegar chuva, mas peguei chuva. Cheguei aqui, sequei o painel. A parte da bateria fica aqui nesse banco aqui, ó, do motorista. Então provavelmente ali é difícil de entrar água se pegar uma chuva muito braba. E de resto, bicho, moto excelente, cara. Quarentinha, como eu falei, 40 km por hora a moto anda, né? Entendeu? Tá com retrovisor, só quero agora a seta. Arrumar um jeito de botar uma setinha nela. Minha esposa tá reclamando dessa. Entendeu? Se o pessoal souber e quiser comentar aí, mandar um link, aceito sugestão. Já vi até uma que... Já vi não, né? Minha esposa viu uma que a pessoa liga a seta e ainda pita, né? Que nem ré de caminhão. É legal, né? Chamar atenção. Quanto mais chamar atenção, melhor. Mas é isso, pessoal. Vou fazer aqui o reparo e vamos ver se vai dar certo aí. Mando pra vocês.